Olá pessoal, então hoje eu venho aqui pra fazer um vídeo pra vocês, pra mostrar pra vocês as minhas comprinhas da 25 de março, tá bom? Eu fui nessa loja aqui, ó, que chama A Fifi, tá? Tem três lojas que chama A Fifi, mas eu fui na loja 100, no número da loja 171, tá? Então se você quiser ver as minhas comprinhas de maquiagem, continua assistindo ao vídeo, vamos lá? As pessoas que me mandaram perguntas, também umas coisas pra me responder, pode deixar que eu li seus comentários. Eu vou fazer um vídeo falando sobre as suas perguntas, tá bom? Então, se você tá esperando esse vídeo, espere mais um pouquinho porque já vai ao ar esse vídeo, tá bom? Então, é isso. Eu fiz um vídeo separado, assim, com todas as perguntas que vocês fizeram, tá bom? Então é isso. Se você também tiver alguma dúvida, alguma pergunta pra me fazer, deixe aqui nos comentários, porque eu sempre leio as suas perguntas, sempre leio o que vocês escrevem aqui nos comentários, tá bom? Eu adoro ficar lendo, eu adoro ver o que vocês escrevem, tá bom? Então é isso, se você tiver alguma dúvida, alguma pergunta, deixe aqui nos comentários, que eu vou adorar ler as suas perguntas ou as suas dúvidas. Então, pessoal, a primeira coisa, assim, que eu vou seguir a notinha aqui, tá? Pra ficar mais fácil. A primeira coisa que eu comprei nessa loja, assim, foi essa paletinha aqui, ó, de sombra da Vivai. Gente, é umas cores super lindas mesmo. Olha. Ah, uma fileirinha de azul. Opa, esse pincelzinho aqui, ó. Tá? Também uma fileirinha de azul, uma de roxa e uma de rosa. Gente, adivinha o preço? R$3,75. Gente, é muito barato essa loja. Muito. Vou fazer uns... Vou pegar essas três primeiras cores, tá? Deixa eu pegar mais um pouquinho pra vocês conseguirem ver. Mas, gente, é muito pigmentado, muito. Olha. Próxima coisa é aqui. Eu comprei dois lápis. Eu comprei um marrom e outro preto, tá? Cada um foi R$1,50 e é da marca Lux. Lux. Tá? E só que esse daqui, ele é de apontar. Então, cada um foi R$1,50. E, né, já como precisa de apontador, eu comprei um apontador. Esse aqui é da Ruby Rose, ou Ruby Rose, whatever. Tem vários jeitos aí de falar o Ruby Rose. E é de dois tipos, ó, um grande e um pequeno. Tá? E custou, gente, sabe quanto custou esse daqui? 85 centavos. Sim, 85 centavos. E tinha de várias cores lá, gente. Muito bonitinho. E eu comprei também um organizador, que é aqui, ó. Na loja, gente, só tinha de 12 batons. Mas tá ótimo. Olha, ele é tipo, aqui é menor, aqui é maior. Pra o de cima você vê melhor, sabe? É de 12 lugares. E eu paguei R$8,99. Alguns dos meus batons estão aqui, aí sobrou um pouquinho, eu pus aqui, tá? Meus glosses também. Depois eu mostro pra vocês, porque eu mudei de lugar, antes eu ficava ali. Agora eu tô deixando aqui porque fica mais espaço, eu acho, tá? Aqui, gente, não é um batom, é um primer, mas eu mostro pra vocês depois, tá? E, gente, isso aqui é de acrílico, isso é de acrílico. É de acrílico e custou R$8,99. Sim, R$8,99. Essa loja, gente, é muito barato, muito essa loja. E, gente, tem uma coisa que eu acho que vocês vão pensar uma coisa, mas não é isso. Olha. Isso aqui eu guardo aqui, ó, né? Nesse acrílico. Isso aqui tem uma embalagem super bonita, né? Que parece de batom. E é da Miss Rose. Tá? Então. Eu abri assim lá na loja pensando que era um batom. Quando eu abro, olha, gente, isso é um delineador. E tipo, você também pode usar como batom. Eu vou usar como delineador e batom, porque acho que é bem legal no dia do Halloween, assim. Tá? E eu paguei nele, vamos ver. Eu paguei nele R$2,99. Então, tipo, foi super baratinho. Embalagem, gente, é muito bonita a embalagem, olha. Assim, ó. Tá? Comprei mesmo aquele negócio de dormir que chama máscara repouso. Esse aqui, que é aquelas pretas assim, normalzinho mesmo. E eu paguei nela
Foi R$4,75, então foi bem baratinho. E, gente, tem uma coisa rapidinho antes, né, que eu vou te filmar. Eu moro no último andar, então não liguem se tiver barulho, porque a gente tem vários carros passando, então, tipo, vem muito som alto aqui, tá bom? Então não liguem, tá? Eu moro no último andar aqui do prédio. E eu comprei, aqui ó, eu falei que eu ia falar pra vocês desse primer que tava na minha caixinha de acrílico. Então, esse primer, ele é um primer facial, então é pro rosto todo, ou também pode passar aqui no pescoço, tá? Então eu comprei esse, e ele é da Safira, e ele custou R$4,39. Olha, ele é de apertar, tá? Ó. Deixa eu mostrar só um pouquinho pra vocês. E ele, gente, você passa, né, ó, antes... Opa, então, antes da maquiagem, pra fixar, né, a maquiagem. Então você vai pegar, passar no seu rosto e começa a fazer a maquiagem normal, olha. Aí já sai. Então você vai pegar, vai passar ele antes da sua maquiagem e depois vai começar a fazer a maquiagem e ele vai fixar a sua maquiagem. Eu comprei ele de uma coisa muito fofa, muito fofa, muito fofa, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Como que não é fofura isso daqui? Ele é de... oncinha, né? Olha. E o cabo rosa. Rosa. Nossa, não é muito fofo, gente. Muito fofo. Eu paguei R$5,99. Ai, gente. E é da McLan. Veio, né, uma caixinha bonitinha. Latinha de várias cores, sem ser rosa. E, tipo, eu cheguei lá na loja, vi isso daqui. Eu perguntei pro moço quanto que é. Aí ele falou assim, R$5,99. Aí eu falei, ah, eu não vou levar não, porque eu tenho bastante pincel. Gente, isso aqui que vocês estão vendo no meu de pincel é alguns que eu uso, tipo, muito. No meu dia a dia, eu uso eles. Então, tipo, os mais que eu uso eu deixo ali. Mas os que eu tenho mesmo, assim, que eu tenho um kit assim, de pincel, eu deixo lá do outro lado, tá? Então, aí como eu tenho bastante pincel, eu falei, ah, não preciso. Aí, tipo, depois que minha mãe pegou, a minha mãe, ela viu, aí ela pegou e trouxe pra mim e falou assim, olha só, você viu? Aí eu falei assim, ah, eu vi. Aí eu falei assim, olha que bonitinho, você não vai levar? Aí eu falei assim, ah, eu, tá bom, vai, eu vou levar. Aí, tipo, ainda bem que eu trouxe. Porque se eu não tivesse trazido, eu ia, tipo, ficar, ai meu Deus, por que que eu não trouxe? Ai, gente, é muito fofo, muito fofo, muito fofo. Tá? Eu deixo ele aqui, ó. Tá? E eu também comprei aqui, ó, um pincel, que ele é pra corretivo ou pra base também. Que ele é o B121. É para pincel para base, kabuki e chanfrado. Olha, ele é meio tortinho. E é da McLan também. Vem um saquinho super bonitinho, tá? E ele custou R$7,39. Eu também comprei um aqui, olha. Que ele é dourado, gente. Muito bonitinho. Tá, ele chama... Não liga que tá rosa aqui em cima, porque eu já usei, tá? Mas ele é branquinho assim em cima, tá? Eu paguei nele, foi R$5,59, e ele é o G117, tá? Também da McLan. E eu comprei lá, foi 4 rímels dessa, tipo, cópia da Maybelline, cópia, que é bem parecido, mais ou menos. É porque, assim, deixa eu pegar um oficial mesmo da Maybelline e comparar com o que eu comprei. Esse é o oficial da Maybelline, que é o da The Colossal, que todo mundo conhece. E esse é o que eu comprei. Tá, tem um pouco de diferença, né, olha. Tá. Então vamos lá. Esse aqui é da Vivai. E, gente, cada um que eu vou mostrar pra vocês agora custou R$3,99, tá? Olha. Volume. Gente, os pincéis deles são, tipo, bem diferentes. Olha. Esse é menorzinho e vai aumentando. Ou maior, vai aumentando, depende do jeito, vocês vão ver. Ó. Tá? E eles são muito bons, gente. Tem esse aqui também da Vivai. Tá? Olha. Tem esse rosinha. Que, né, se curva, o verde aumenta, assim, e esse aqui dá mais volume, o amarelo. Ele é aquele tortinho, olha. Tá? Ele é tortinho. Porque, tipo, eu peguei esses rímels aí e falei assim pra minha mãe. Mãe, qual que eu levo? Porque, tipo, tem muitos aqui, eu não sei qual que eu levo. Qual que você acha que eu levo? Aí minha mãe falou assim,
Ah, leva todos, né? Vamos ver se eles, pra gente testar. Gente, eu amei esses temas, eles são muito bons. E tem esse aqui, o Powerful. Tem esse aqui, olha, que é um azulzinho. E ele, o pincel dele é assim. Aqui, ó, pequenininho, vai aumentando. Ou maior e vai diminuindo. Tá? Então, cada um desses sims foi R$3,99 e ao todos desses sims, que foram 4, eu gastei R$15,96 nesses 4. Comprei um delineador da Extreme e ele é prova d'água. Olha. Tá? Vou mostrar pra vocês. E ele é assim, ó, sabe? Daquele pincelzinho, pra ficar mais fácil pra fazer o delineador. Então, deixa eu mostrar pra vocês. Vem, olha. Super fininho. Né? Eu comprei um batom da Fenza, que é esse rosinha aqui, super bonitinho. Eu paguei nele. E eu comprei esse batom aqui da Fenza, que ele custou R$1,79. Super bonitinho, ó. Gente, essas comprinhas que eu tô mostrando pra vocês, eu fiz hoje. E também tem umas comprinhas que eu fiz semana passada e eu também vou mostrar pra vocês, tá? Esse aqui. Ó, deixa eu pôr aqui, ó, pra vocês verem. Tá? Ele é super bonito. Ele é o 06. Tá? E eu comprei também aqui um duo da Jasmine, que é a prova d'água, que é de rímel. Olha, é um duo que primeiro você faz o primeiro passo e depois o segundo passo. O primeiro passo, né, você vai abrir aqui. Aqui, ó. Então aí você vai abrir aqui. E ó, vai passar assim, normal. Primeiro passo. Ah, o primeiro passo, o que que ele faz? Define e alonga os cílios para uma aplicação perfeita. Agora, o segundo passo, ele aumenta o volume e intensifica o olhar. Aqui, ó. Tá? Esse daqui. E eu paguei nele, gente, super bonito, bem baratinho até. R$2,95. Dois tipos em um. R$2,95, gente. E eu também comprei uma base líquida, porque tipo, várias pessoas estavam falando e eu falei, ah, eu vou testar, né? Porque já que todo mundo tá falando bem, eu vou testar pra ver se é bom. Aí eu comprei essa base aqui, ó, da Jasmine. Acho que só tinha desse tom aqui, ó, na loja. E eu paguei nessa base R$3,99. Vou passar aqui, ó, pra vocês verem. E ela é assim, ó. Essa parte vai sair. Ó. E ela é o C, tá? Ah, e a minha cor é a V662. E nessa caixinha tá, olha. E olha. Gente, olha. Ele fica muito bom. Eu amei. Todas as cores, tá? E aqui nessa paletinha de corretivos da Jasmine, eu paguei R$2,69. Tá? Então vem aqui pra tirar as manchinhas. Esse daqui e esse aqui é pra olheira normal. E esse daqui, a mulher parece que me falou que é pra quando você estiver passando o delineador, alguma coisa assim, gente, eu não lembro. Opa. E aí, ó, vem o pincelzinho. A Fifi, e, tipo, é a mais grande que eu esqueci de falar pra vocês. Tá vendo esse bronzer? Tá vendo esse bronzer, gente? Olha isso, olha esse bronzer. E esse bronzer vem com esse pincel aqui, que é da Fenza. E esse bronzer eu comprei na Fifi, tá, gente? Eu paguei R$10,99. Gente, olha o tamanho disso. Tipo, tá... É, cor média. Gente, ele é muito grande. Aqui tem um solzinho, né, olha.